Olá, boa tarde. Oi. Marquei um horário com a cartomante. Ah, marcou horário, então espera um cadiquinho que já tá saindo. Você vai pagar adiantado? Não, eu vou pagar depois. Ah, vai pagar depois? Então você espera, mas não esquece de pagar não, tá? Não, não, tudo bem, eu pago. Então tá bom. E aí, gostou bem? Ai, maravilhosa. E vai ter gorjeta? É, pode ficar com troco. Boa tarde. Boa tarde. Vejo que estás preocupado. Deixe-me tirar as cartas. Vejo amor. Amor de sua parte. Amor de outro. Ai, meu Deus! Traição! Ué, mas como assim? Vejo uma luz. Tudo terminará bem. Vai embora, homem namorado. Ah, não se esqueça do pagamento. Tudo bem. Muito acho que o Camilo descobriu. Descobriu? É. Não, pode ficar tranquilo. O horário eleitoral gratuito obrigatório de propaganda eleitoral. Cara bonito, maquiado, mas mascarado. Tira essa máscara do seu coração, cara. Cartomante Lolita. Do passado, do presente e futuro. Inesperados. Bien. Chama-me. I wanna keep my chicken livers, wanna keep my chicken wings. You can have my chicken fingers, cause there isn't such a thing. A chicken pox on you for wanting to eat my chicken thighs. You should try picking on somebody your own size. Cause... não, não. Que isso? Você tá achando que é mentira? Eu acho. E eu já fui uma vez, tudo virou realidade. Tá achando? Tá. Falando em realidade, o Camilo tá pra chegar, melhor você ir. Tá bom. Tchau. Cara, eu trabalho muito. Não tem nem tempo pra lanchar direito. Pra namorar, então. Como é que vão seus casos amorosos? Ah, tá indo, né? É, vai bem. Hello, Mojo. Tá sem luz. Tranquilo, cara. Essa cara de preocupado. É, nada não. É, depois eu te falo. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Tchau, tchau. Tá bom. Another absence mind makes the heart grow fonder. Or is it out of sight, out of mind? I wonder. Until you yearn for me when the nights grow cold. To death is to part, to hand to hold. Cartomante Lolita, do passado, do presente. Esqueci. Tá bom, vai pro passado, presente, futuro. Peraí, deixa eu pegar a frase.
Oi, gente, olha ele! Põe cada um no você seu lugar. Você que anda rápido, Camila, tá sempre põe cada um no lugar onde você quiser. Vai subindo, vai subindo, que aí você passa assim pela gente rápido. Ela tá sentindo a vaca. Vai fuder com outro braço. Mas é que eu vou subir. Aí, você vai passar. Não, vai só me sai com isso assim. Vai, que vai passar mais rápido que a gente. Vai. Calma aí, calma aí, calma aí. Peraí que a gente vai ensaiar. Vai, vai ensaiar então. Um, dois, três e já. Para. É muito tempo, um minuto, é, gente. Cara, são 60 segundos. Conta um. Não tem 60 segundos. Tem um minuto. Que isso? Foi.